Meu nome é Gabriel, o pessoal me chama de Férias e eu sou um dos alunos aprovados da SpaceX do Colégio Tableau. A base sólida do Tableau, a organização, o comprometimento dos professores me auxiliou muito na aprovação do concurso. Eu decidi seguir a carreira militar, mas pela família, né? Eu sempre tive contato com a carreira militar, meu pai é militar. Então isso me ajudou muito assim, a querer seguir essa carreira. Para eu conseguir essa aprovação, o essencial é estudar de manhã, de tarde, não faltar no curso, fazer os simulados, pegar no site do concurso mesmo as provas, você fazer as provas, tirar dúvidas com professores e isso é essencial para ser aprovado. Bom, e para você que quer seguir a carreira militar aí, está procurando um curso de qualidade, vem para o Colégio Tableau que eu garanto.